meus queridos irmãos médicos aqui de Itapipoca. Em nome do Dr. Bastos, nosso presidente da Unimed, eu gostaria de felicitar todos os médicos de Itapipoca e região pelo Dia do Médico. Olá, colegas, companheiros da Unimed Nordeste do Ceará. Estamos aqui para desejar hoje um feliz Dia do Médico. Nós não podemos estar reunidos de forma presencial, mas estamos aqui desejando de forma virtual. Olá, colegas, estou aqui para homenagear cada um de vocês na passagem do Dia do Médico. Dois sentimentos me invadem neste momento. O primeiro é de gratidão pela dedicação, pelo amor, pelo compromisso, pela coragem de cada um de vocês, da vocação que vocês receberam de Deus para salvar vidas. O outro sentimento é de orgulho. Orgulho por cada um de vocês, que vocês praticamente saíram de suas residências, deixando familiares, deixando filhos, para salvar vidas, para dar essa contribuição maior, sacrificando a própria vida de vocês. Isso nos enche de orgulho e nos aumenta a responsabilidade por ter vocês como membros da nossa Unimed Nordeste do Ceará. Muito obrigado pelo trabalho, pelo amor e pela dedicação que vocês tiveram durante toda a vida. Mas agora vocês se superaram e eu sou muito grato a todos vocês. Um feliz Dia dos Médicos.